YouTube, tudo beleza? Galera, já vai deixando o seu like, compartilha. Então, galera, nós vamos fazer uma tonagem. Eu vou invitar meu pai e a minha mãe. Galera, e hoje nós vamos igual você. Então, vamos lá. Mãe! Fala mais alto. Olha lá, que barra bonita, ó. Olha lá, bonita. Gostou, deixa o seu like, compartilhe e vamos nessa.